aqui agora e receba, igreja, um milagre. Deus vai fazer milagres aqui agora. Só o poder de Deus faz isso. Paz Brasil, paz Macaé, que Deus abençoe a sua vida em nome do Senhor Jesus. Esse é o programa O Poder Sobrenatural da Fé, dando continuidade através desta emissora. Esse programa que tem a gentileza da Igreja Mundial do Poder de Deus, dos dizimistas desta obra, dos ofertantes, colaboradores, daqueles que contribuem para que cheguem até você essas imagens. Imagens que têm impactado o Brasil e o mundo, porque esse programa é um programa diferente de todos, porque mostra pessoas reais que enfrentaram problemas da vida real, do cotidiano. Problemas tais quais a senhora, o senhor que acompanha esta programação talvez esteja enfrentando e não sabe o que fazer. Mas nós vamos mostrar aqui e provar por A mais B que, ainda que alguém tenha dito para você que não há saída nem solução e que o seu problema é um caso perdido, nós vamos mostrar para você, através de imagens, que não é um caso perdido, que há solução, que não existe para Deus impossíveis. Fique conosco, porque eu tenho certeza que você vai ser tocado pela mão de Deus. A paz do Senhor Jesus também eu quero desejar a todos os católicos, espíritas, nossos irmãos católicos e espíritas. Inclusive, eu já pedi o nome, até agora não me deram o nome do padre lá, o responsável aqui da igreja, né? Você ficou de me dar e não me conseguiu, para mandar um abraço para o padre. Porque essa igreja, ela não luta contra nenhuma outra religião, nenhuma outra denominação. Quero mandar a paz também, desejar a paz aos nossos irmãos da Igreja Assembleia de Deus, Vitória em Cristo, Assembleia de Deus, Igreja Internacional da Graça de Deus, nossos irmãos da Igreja Universal do Reino de Deus, Igreja Plenitude do Trono de Deus, Presbiteriana, Batista, Wesleyana, Nova Vida, enfim, a todos os evangélicos. Um abraço especial e a paz para todos os membros, obreiros, jovens, evangelistas da nossa Igreja Mundial do Poder de Deus. Creio que esta semana vai ser a semana mais abençoada de nossas vidas. Nesse momento, gostaria de chamar desde já um intervalo com milagres, porque a tônica desse programa são milagres. Pessoas que você vai acompanhar agora, essas pessoas estavam com dificuldades, hein? Estavam com situações difíceis, mas que alcançaram por meio da fé e de uma atitude, porque vieram à igreja. Conheceram o programa através da televisão, desse canal, vieram à igreja e conseguiram alcançar milagres. Inclusive, daqui a pouquinho, quero realizar uma oração em seu favor. Prepare seu copo com água. Mandar também, antes dos testemunhos, um abraço. E um abraço especial a todos lá do Hospital HPM e São João Batista. Sintonize no canal 181 da NET. Daqui a pouquinho estaremos realizando a oração em seu favor, tá certo? Vamos com um bombardeio de milagres e daqui a pouco eu volto com todos vocês. Curado de câncer na próstata. O céu está vendo! Aposto, curado de câncer na próstata. O seu nome? Edson. Você mora onde? Curitiba. Curitiba? É. Lá em Curitiba pega meu programa? Oh, todos os canais lá pega. Não, todos não. Na Record não pega, não. Pera não, aí. Pega nos canais abertos. Na Globo não pega, na Record não pega, na Band tirar. Mas vai pegar, em nome de Jesus. Ah, vai, porque hoje eu falei, hoje eu não posso falar.
Vai, vocês vão ver lá. É fantástico. Vocês vão ver. Vamos entrar no horário da novela ainda. Não, aí não, peraí. Vai sim, em nome de Jesus. Vamos entrar no intervalo, entendeu? Intervalo. Filhinho, como é que é a história, filhinho? Então, apóstolo, eu sonhei com o apóstolo e as portas começaram a se abrir. Aí o apóstolo falou, hoje a tua vida muda, a tua história. Eu falei aí, no sonho? No sonho. E daí a gente já conseguiu abrir um lavacar, que está prosperando bastante. É? A esposa trabalhava 8 anos e agora vai ser dona do restaurante. Parou de trabalhar para os outros, né? Uhum. Aí quando eu fui em Curitiba, e fui lá no seu restaurante, aí você falou um desconto para mim de 99%, tá? Vem cá me dar um abraço. Vem cá. Que maravilha, ó. Quer dizer que tá prosperando o casal, né, filhinha? Que dia desse eu vou lá, porque elas bandas, tá? Um abraço. Parabéns, tá? Oi, filhinha. Olha. Peraí, aonde? O restaurante vai ser aonde? Na Batel. Uma das áreas? Mais nobre. E o Batel eu conheço, entendeu? Aí eu vou direto lá no seu restaurante, então, né? Eu posso ir lá? Pode. Olha. Pode sim. Hã? A mãe dela foi curada de 2 AVC. Amém? Também, ela está aqui. Essa obra é abençoada. Uma benção. Você gosta dessa obra? Amo essa obra. Não... Quando alguém fala mal dessa obra? Nossa, eu já fico brava. Não, não vou brigar. Aí você fala, vai lá falar com o apóstolo. Escolhe um dia daqueles, o apóstolo está... Escolhe um dia que bateram maxixe, giló, jurubeba, chimarrão, pimenta malagueta, gengibre, e deram para o apóstolo beber. É. A irmã deve falar comigo. Tá bom? Se no sonho eu disse que vocês iam prosperar e prosperaram, hoje é realidade. A partir de hoje é que vocês vão prosperar de verdade. Glória a Deus. É. Eu quero ver se curar. Quero ver. Fala, filhinho. Seu nome? José Lobato Gama. Como é que é? José Lobato Gama. Você é de onde? Corrente, no sul do Piauí. Valdemiro Santiago de Oliveira, lá de Cisneiro. Lá... Você já ouviu falar? Já. Eu conheço há muito tempo. Já... Conhece? Quando o senhor apareceu na televisão, eu não gostava muito. Depois é que foi chegando. Glória a Deus. É difícil. Fui curado de câncer. O senhor já acostumou comigo já na televisão? Já, uma beleza. Deus está no senhor. O senhor gosta de mim? Muito. Você tem que me amar. É o baby, né? Do dinossauro lá, não tem? Vem cá, vem cá. Rapaz. Não gostava, não é só o senhor, não. Você está vendo, tio? Você vai acabar gostando de mim de novo. É? Ele ama o senhor. Ah, esse aqui. Mas o outro tio não. Vem cá. O outro você sabe o que eu estou falando, né? Mas vai gostar também. Ele já gostou já. Vai gostar. Porque está numa fase difícil. Mas passa. Quantos anos o senhor tem? 78. O senhor está um garotão, hein? Está novo, homem? O senhor não tem estudo, não tem? Tem isso tudo? A senhora é o que dele? Irmã. E a senhora? Cunhada. A senhora é o que dele? Hã? Cunhada. E você? Sobrinho. Ele tem 78? 78. O senhor não gostava de mim, não? No princípio, não. No início, não. Há uns 2 anos atrás, quando o senhor apareceu na televisão, aí eu fiquei assim, digo... O senhor foi curado de câncer? Fui operado de câncer na próstata. Quem falou que o senhor tinha câncer na próstata? Quem falou? Hã? Quem falou que o senhor tinha câncer? O médico? O médico. Eu no exame? No exame. 17 anos de sofrimento, dores horríveis. Fiquei no hospital de base ali em Brasília, muito tempo internado.
E aí Deus me segurando até hoje. Aí o ano passado, no mês de fevereiro, eu vim aqui do apóstolo, lá no Brás. E aí o pastor Amauri orou por mim e fui embora. Quando cheguei lá... Aquele ali? Hein? Aquele lá. Exato. Aquele ali? É aquele lá. É aquele, apóstolo, é aquele. Você lembra dele? Muito, muito. Aí você fez exame? Aí eu... No dia marcado, eu fui fazer os exames. Quando cheguei lá, que eu tomava a injeção, né? Aí deu um rolo, Deus não deixou eu tomar a injeção mais. Aí até tive uma discussão com a enfermeira, perguntando se ela era dona do mundo. Aí fui embora. Quando voltei para fazer os exames, primeiro o oncologista, não, o urologista, depois 14 anos com o urologista, 3 anos com o oncologista. Aí, quando ela pediu os exames, que eu cheguei lá, ela olhou e ficou me olhando e disse: Lobato Gama, você está livre do câncer. Aí. Não. Pois nunca mais. Ele não está ouvindo eu falando, não, né? Você está me ouvindo? Ah, ele era surdo também? Hã? Também. Ele era surdo também? Também. Uai! Mas a obra de Deus é completa. Poderoso, o Deus do apóstolo. Não é o apóstolo, é o Deus do apóstolo. Deus do apóstolo, que é aquele Deus que ele acredita. Não adianta tanta perseguição, tanta inconveniência em cima do apóstolo Vladimir Santiago, que esse é o homem de Deus, é o homem que não gostava de mim. No início, quando ele apareceu na televisão, não gostava do apóstolo. Um dia eu disse: esse preto, que é preto igual a mim, mas é todo poderoso. Aí todo mundo dizia que era mentira, que as coisas que aparecia. Aí eu fiquei em dúvida, mas tem um ano que eu vim aqui e aí fiquei curado em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. É, glória a Deus. Ninguém pode deixar de vir nessa igreja. Setenta e oito anos, era surdo, canceroso. Você percebeu que ele falou, quando falavam mal de mim, aí ele ficou em dúvida. É. Ainda bem que essa obra é diferente, essa obra é daquele tipo assim, vem... Vem e vê. É assim. Quase 80 anos. Você acha que está mentindo? Não. Você acha que você é homem de mentir? Não. Se ele fosse homem de mentir, você acha que ele ia ter coragem de chegar aqui depois de que tudo passou e falar: eu não gostava do senhor? Não, porque é homem positivo. É. Esse é homem que fala a verdade. Não é verdade, filhinho? Parabéns, tá? Não, obrigado, apóstolo. Como é que é? Deus, lá em minha cidade já tem uma igreja mundial do poder de Deus. Como é que chama a cidade? Corrente, no Piauí, no sul do estado. Lá o povo faz a corrente mesmo, então. Tchau. Lá o povo faz a corrente dos 70, vamos embora. Para cada um, rapaz. Não, eu tenho que começar a reunião. Ele corre, como é que eu estou suado já? Tem ar aqui nessa igreja? Isso para o Maurinho põe ar? Cruz credo. É para a senhora? Então receba, em nome de Jesus, tá? Deixa eu dar a toalhinha para vocês. Agora, ó. Vamos descer. Agora, quando alguém falar que não gosta do Valdemiro, desse preto aqui, uai, não aceito aqui. O senhor também não gostava? O senhor não aceita, não? Não aceito mais. Ah, mas o senhor não gostava também?
Você tem que falar assim, ó, vai lá e veja de perto. Exatamente, vai ver de perto e ver o que é que Deus faz dentro daquela igreja. Ele é um ungido de Deus. Aqui era surdo, agora eu tô ouvindo bastante. Aposto! É desse jeito! Recebeu o abraço do apóstolo e comprou um imóvel. Aposto! Recebeu o abraço do apóstolo e comprou um imóvel. Por que você chora, ô Salomão? Fala, filhinha, por que você tá chorando? Aposto, Jesus me curou agora. Eu tô muito emocionada. Eu tô vendo, ó, não é de hoje, ó. Tá muito emocionada, filhinha? Muito. Você tinha o quê, filhinha? Saiu um tumor aqui, tava dessa altura, né? Aí ele passou a doer, já tem mais de um ano que saiu, não estava ligando. Uma vez eu vim aqui na oração, ele sumiu. Aí agora ele voltou doendo. E esse braço aqui que não tinha nada, paralisou para mim não fazer nada. Você levantou? Levanta agora? Os braços? É. Meu Deus, não tem que mais bênção. Nada. Vou chegar em casa. Glória a Deus, por isso que ele está chorando. Vem cá. Eu quero seu abraço. Por isso que ele está chorando o tempo inteiro. Deixa eu começar a reunião. Hoje a reunião vai ser diferente, vai ser mais profecia mesmo na sua vida e oração. Parabéns, tá? Você está contente agora? Eu já recebi muitas bênçãos pela televisão, mas agora... Aonde? Qual é o bairro que a senhora mora? Casa, tem um ano que eu estou indo para a igreja. A senhora mora onde? Eu moro aqui no Campo Limpo, São Paulo. Essa obra é importante? Muito, muito. Muito importante. Se alguém falar mal dela para a senhora? Ah, não. Você fala, vem e vem. A igreja, quando eu estou trazendo a família. Vem e vê. Vem para... Vem e vê. Vem, vê. Não, vem e vê. Vem e vê. Eu deixo o povo nervoso, né? A senhora está nervosa? Espera aí. A senhora está nervosa? O apóstolo, eu não estou nem dormindo, tanta dor. Não quer saber se está nervosa? Mas agora não acabou? Calma, agora eu tô calmo. Qual o braço que não levantava? Esse é o que... Tinha o tumor. E esse aqui, quando o tumor... Tinha força. Esse aqui parou também. Então, aí não levantava. Não. Agora levanta os dois. Não. Ah, estava marcada a cirurgia? Estou fazendo os exames, eu vou te trazer. Vamos ver se ela calmou. Como é que é a palavra? Vem. Vê. Vem. Vê. Vem e vê. Eu deixo o povo nervoso. Tchau. O médico mandou procurar o senhor. Recebeu após, o abraço, a cura agora. É fantástico. Recebeu uma bênção forte. O médico mandou me procurar. Mandou ele procurar, apóstolo. O médico mandou procurar. Procurar. E ele não dá jeito mais. Eu fico preocupado com esse negócio. O médico mandou procurar porque pode ser para botar camisa de força em mim. É não, apóstolo. Não é não? É não. Eu não sou doido não, né? Não. Tem certeza? Olha, tá com mais 2 anos que eu sinto a dor nas pernas, pastor. Ficou todo dormente. É. Cheguei aqui, o pastor fez oração. Aí eu fiquei até tonta na hora que ele fez a oração. Aí ele isso me sentou lá no, na cadeira. Aí fui curado. Tinha coisa ruim aí. É. Eu quero um abraço pro senhor. Tinha um trem ruim. Você tá curado agora? É. O trem ruim foi embora? Foi. Foi? Ah, hoje. Foi embora? Foi. Foi pra onde? Não sei, foi embora. Foi bem longe. Foi pro inferno. Pegou a avenida pra lá. Vem cá. Trem ruim, rapou fora, rapaz. Não, esquece, corta tudo aí, mano. Vou trabalhar agora. Até agora tá de folga. Agora vou trabalhar. É. Eu vim do Maranhão, rapaz. Peraí, você veio de onde? Do Maranhão. O médico mandou a senhora vir de onde? Do Maranhão. O que ele falou pra senhora? Hã? O que o médico falou? Ele falou assim, ó, eu não dou mais jeito na senhora, procura o Valdemiro, vai lá em São Paulo e procura o Valdemiro. Pra... O médico falou isso aí? Falou, pra você ser curada, porque eu não dou mais jeito. Uma dor tão grande na minha coluna. Como é que é? Doía tudo? Tudo, até minhas pernas, tudo dormente. Quando o médico veio, procura o Valdemiro, o médico falou brabo ainda, ó. Você acha que esse médico assiste meu programa? Procura o Valdemiro, ó. Eu só vou convocado para depor, eu vou chamar o médico para ser testemunha, entendeu? Eu vou falar, o doutor mandou me procurar, não tem nada com isso não. Não foi o doutor? Foi, doutor. Ó. Hã? Doutor Rogério. Olha, dá o nome do doutor. Doutor o quê? Doutor Rogério, de Chapadinha. Chapadinha?
Vou mandar presente pro doutor Rogério. Leve isso aqui pro doutor Rogério. Seu nome, filhinho? Qual o seu nome? Cosme. Meu nome é Cosme, apóstolo. Sim, senhor, apóstolo. Você está abençoado, filhinho? Muito abençoado, meu apóstolo. Você mora onde? Eu moro aqui na Bela Vista, apóstolo. Quais são as bênçãos? Apóstolo, eu bebi durante 35 anos da minha vida. Misericórdia. E chegou ao ponto do demônio me jogar debaixo do viaduto. A minha família não resistiu mais. Você virou mais. Mendigo, então? Eu virei mendigo. Sofri muito na vida. Homem, você tá numa pinta, rapaz, hoje? Eu? Pra quem era mendigo, você tá nos trinca. É, apóstolo. Tô vendo ali, ó lá. É, apóstolo. Hoje eu sou formado... Eu vi uma foto. Essa foto que eu tava vendo aqui agora é de quem, minha filha? É? É, apóstolo. Hoje eu sou formado em Direito, tá bom? E faço parte da comissão... Pô, o senhor é advogado? Sou, sim, senhor. O senhor profetizou na minha vida, quando eu cheguei aqui, já no fundo do poço, já tinha tentado suicídio 3 vezes, quando era igreja velha. Aí eu cheguei aqui, passei a dormir dentro dessa igreja, quando foi um dia meia-noite que o senhor levantou para colocar a mão na cabeça de uns cancerosos, o senhor chegou para mim e perguntou: você está liberto, meu filho? Eu digo: ainda não, apóstolo. Eu ainda estou com muitos problemas ainda, apóstolo. E foi daquele momento em diante que parece que caiu uma capa dos meus olhos, que aquilo fazia eu andar da Praça da Sé para o Largo 13, todo dia ir e voltar. E eu chorava, pedia a Deus para me matar. Quando chegou um dia que eu não aguentei mais, cheguei no meio da pista, me joguei e disse: hoje eu tiro minha própria vida. E o rapaz veio de lá, parou o carro em cima de mim e disse: você viu o que você cometeu? Eu digo: eu não vi. Aí eu me ajoelhei na pista, olhei para o céu e disse: Deus, o Senhor vai me perdoar, mas o Senhor me abandonou, Deus. Aí ele colocou aquele coral de anjo assim em volta de mim, tocando aquelas flautas douradas, e disse: eu não lhe abandonei não, tá vendo você? Eu não lhe abandonei. Eu aí olhei para o céu e disse: é, então eu vou sair agora e vou procurar uma instituição. E foi no dia que eu pisei os pés aqui dentro. E eu vim várias vezes, o senhor estava chorando ali. Foi quando fecharam a igreja. E eu perguntei ali um pessoal da barraca. Eu disse: moço, eu estou numa aflição muito grande. Aonde é que eu entro nessa igreja aqui que está fechada, moço? Pelo amor de Deus, me diga. Aquele homem daquela barraca ali da frente, ele olhou para mim e disse: moço, fechou aqui, mas o senhor desce por esse cantinho que tem um corredorzinho ali de nada aberto no fundo. E eu entrei dentro dessa igreja. Quando eu entrei aqui dentro, que eu vi a multidão, aí eu corri para trás da pilastra. Fiquei atrás da pilastra, aí anunciaram que o senhor ia chegar ali. Aí eu digo: meu Deus do céu, esse teto vai desabar tudo em cima de mim agora. E me segurei na pilastra com as duas mãos. Eu sei que vinha a multidão atrás do senhor. O senhor aí olhou assim para o lado, olhou para o outro, se cismou. Disse: gente, não encosta em mim não. Voltou e me pegou por trás da pilastra. Eu ainda estava bêbado ainda, com a cabeça assim, rodando assim. Aí eu disse: meu Deus do céu, e agora o que é que eu vou fazer? Aí o senhor balançou, me soltou. E daquele dia, minha vida começou a prosperar, minha família começou a me procurar. E aí, eu nunca tinha viajado, já viajei lá para ver meus parentes que tinham colocado nas rádios, me procurando tudo, ninguém me encontrava. E hoje eu estou aqui para glorificar o meu Deus. Que esse Deus, se eu tivesse conhecido há mais tempo, eu não tinha passado pelo que eu passei. Eu não conheci. E é o que eu digo a todo mundo: gente, ajude o programa de televisão. Não deixe sair do ar. Se não fosse ela, eu já tinha descido a sepultura há muito tempo. Eu conheci esse programa da televisão numa restazinha pequena de uma janela, assim, de uma mulher. Que quando eu estava lá olhando para ver o endereço dessa igreja, assim mesmo ela chegou e bateu a janela na minha cara. Eu digo: olha, ninguém gosta de mendigo, de sujo, nem de nada. E o meu Deus chegou para mim, me segurou na minha mão e me levantou, me colocou dentro da faculdade de Direito, eu me formei e hoje estou aqui para agradecer esse Deus. Apóstolo, eu não tinha um centavo. Eu comia banana na feira do Glicério ali, banana com farinha. Eu comia banana com farinha na feira do Glicério.
Hoje o meu dízimo é R$1.000, meu dízimo hoje. R$1.000. Então, aposto, eu só tenho que agradecer esse Deus. Só tenho que agradecer e muito mais. Gente, reconheça esse Deus. Essa é a última porta que tem para vocês. Se vocês não perseverarem e não insistir, gente, vocês nunca chegarão lá ao reino de Deus. E hoje eu conheço um pedacinho do reino de Deus. Eu conheço hoje, eu sei agradecer a Deus, eu sei amar a Deus. Eu sei agradecer pelo que Ele fez comigo. Hoje Deus me deu um apartamento. Ele enviou uma serva para mim, enviou uma serva. Que eu até fiquei perguntando, Deus, o Senhor enviou a viúva de Saré para mim, Senhor? Ele disse assim, meu filho, isso ainda é o pouco que eu estou te dando. É o pouco. Ela chegou para mim e está aqui, esse apartamento é seu, você não vai sofrer mais. E está aqui a chave do carro também, isso aqui é seu também. Pronto. Quando eu cheguei ali, aposto, eu estava com uma questão na justiça, que por desnorteamento meu, que eu saí de emprego, saí tudo, fiquei na rua perambulando. O senhor estava em pé ali, o rapaz até me reclamou. Eu digo, mas hoje eu vou levar minha vitória. Estava com uma questão para dezembro agora. No dia da minha formatura, eu cheguei ali e passei o processo no sapato do senhor. E o processo caiu de dezembro para abril. Quando foi em abril, eu estava sem nada na mão. Aí o advogado liga para mim, disse, doutor, sua questão antecipou. Não sei por que o juiz antecipou isso. Eu digo, é a vitória que Deus... Fica de pé e glorifica. Vem cá, doutor. Fica de pé e glorifica, porque o Deus do Valdemir é Deus. Advogado fiel. É Deus. Advogado fiel. O meu Jesus é pra mim. Advogado fiel. Advogado fiel. Advogado fiel. O meu Jesus é pra mim. Amém. Como é que é, filho? Se não fosse essa obra, eu já tinha descido a sepultura há muito tempo. Há muito tempo da minha vida não existiria mais. Esse que fala, só um minutinho, doutor. Esse é um advogado que fala, mas já foi mendigo. Você sabe o que é sair aqui da Praça da Sé e ir lá para Santo Amaro e voltar a pé? Ele estava ficando doido também. Mendigo, foi um desvalido, né? A palavra do Senhor diz que Ele ergue do pó o desvalido e do monturo o necessitado. É isso que Ele faz. Ele tem falado com muita força, com muita ênfase, com muita clareza aos povos, através desse ministério. Há muitas formas. Aliás, a Bíblia fala da multiforme graça de Deus. Ele fala através da música, do louvor, através da oração, da palavra, através dos milagres. E agora Ele está falando que tirou o que era mendigo, o que era desvalido, que não tinha lugar para se banhar, para fazer sua higiene pessoal. E colocou ele hoje para defender pessoas. Interessante, né? Ele comia farinha com banana. Hoje ele entrega mensalmente o dízimo de R$1.000. Isso é só o começo, né? A causa que era para dezembro, sem falar que ele era para dezembro, mas ele nem sabia se era dele, né? Não é verdade? Já rolava por 2 anos e tanto. E aí eu nem sei, isso que ele está falando passou no meu... Agora você vê uma pessoa esclarecida, nesse caso ele já era advogado. E tinha um colega defendendo a causa dele, né?
Um advogado chega com um documento e passa no meu sapato. Se algum colega que não conhece a Deus vê isso, fala: ô doutor, ele fez lavagem cerebral no senhor? Porque eles dizem o seguinte, alguns jornalistas, que o povo que vem na igreja evangélica é o Zé Povinho, aquele povo que não estudou. O único que não estudou aqui fui eu, meu filho. É, então, essa igreja, o bom é isso aí, que ninguém pode falar nada, porque o único que não estudou é o apóstolo. Né? Aí, o doutor vem e passa no meu sapato o documento. Eu não vi nada, nem sei de nada, né? Mas ele, essa era a fé dele. E Deus deu a ele vitória. Antecipar. Ele que é advogado, e quem mais aqui é advogado, sabe que normalmente o que fazem é adiar. Não é verdade? É. Por quê? Porque tem tanto processo, tem muito juiz aí, ministro, que vai morrer e não vai dar conta de julgar os processos, sabia? Tanto que são. É. De volta estamos, você acompanhou os milagres, você viu o que Deus fez e faz. Agora é a sua vez. É a sua vez de provar aquilo que o Senhor tem preparado para você. E o melhor Deus tem para a sua vida. O melhor Deus tem para você. Inclusive, gostaria de deixar uma mensagem com todos vocês aqui, porque quero falar o que vai estar acontecendo na segunda-feira. Segunda-feira, aqui na nossa sede em Macaé. O que mais a gente ouve falar nesses últimos anos, na verdade, crise, corrupção, violência. Isso tem abalado a vida de muita gente. As pessoas têm sido dominadas pelo medo, medo de perder, o medo de não conseguir conquistar, e acabam, enfim, abandonando os seus sonhos, seus projetos. Só que Deus, ele tem condições de mudar a situação que você está enfrentando, que você está vivendo. Por isso que, na segunda-feira, nós estaremos realizando um clamor todo especial para você que é empresário, para você que é comerciante, você que é MEI, microempreendedor individual, autônomo, você que é um profissional liberal, um advogado, você que é um corretor, médico, você que tem o desejo, o ímpeto de vencer na vida. Você que está desempregado, endividado, não sabe o que fazer, mas para vencer o problema financeiro que tem dominado a sua vida. Também pelos aposentados e pensionistas e trabalhadores em geral. Segunda-feira nós vamos fazer um grande clamor aqui. E por isso eu quero convidar você. A Bíblia diz aqui no livro de Jó, no capítulo 22, no versículo 28, o seguinte. No livro de Jó, capítulo 22, versículo 28, diz assim: se projetas alguma coisa, ela te sairá bem, e a luz brilhará em teus caminhos. Se estes descem, então dirás para cima. É isso que estaremos fazendo na segunda-feira, apresentando a Deus os nossos projetos. Nós já estamos entrando praticamente na metade do ano, final do mês de maio, daqui a pouco início do mês de junho. E talvez você, a senhora, o senhor, já diante de tanta informação negativa, ouvida, vista, lida, já não acredita mais que possa mudar a situação, porque o que tem estado na sua mente é só
5 letras, crise, crise, crise. Só que Deus está dizendo para você projetar. Mas como projetar endividado, o Bispo Carlos? Como projetar desempregado? Como projetar com a minha empresa quase indo à bancarrota? Como projetar diante de cheques sem fundos? Como projetar ganhando um salário mínimo? Deus, nesta mensagem, falou para Jó. E quando Deus falou para Jó, se projetas alguma coisa, ela te sairá bem, a luz brilhará em teus caminhos, Jó estava vivendo o pior momento da sua vida. Jó não estava gozando de uma vida próspera, não. Aliás, ele tinha perdido os 10 filhos. A gente perde um ente querido, já sente, agora imagina perder de uma só vez 10 filhos. Ele havia perdido a saúde, ele tinha tumores malignos, cânceres, da cabeça aos pés. E ele, que era o homem mais rico do Oriente, se tornou o mais pobre, o mais miserável. Ou seja, no pior momento da vida dele, Deus chega para ele e diz: projete, sonhe, projeto é sonho. Porque quando o homem para de sonhar, ele para de viver. Deus trabalha com projetos. Deus sempre trabalhou com projeto. Deus tem projetos na tua vida a realizar. Mas se a senhora, o senhor, não tiver projetos, como é que Deus pode mudar a história da tua vida? Por isso que ele diz, se você projetar alguma coisa, ah, eu quero a casa própria. Se você projetar a sua casa, o seu carro, a sua empresa saindo da crise, do vermelho, se você projetar o pagamento das dívidas, se você projetar o aumento de salário, o reajuste da sua pensão, na sua aposentadoria, Deus está dizendo, esse projeto vai sair bem, vai dar certo. Porque ele vai fazer com que a luz, porque Deus é luz, brilhe em teus caminhos. Sabe por que as coisas não estão indo bem, embora você faça tudo certo? É porque talvez os teus caminhos estão escurecidos. Eu não estou dizendo que você está em trevas, não, que você é de trevas, não. Quem sabe você é uma pessoa que trabalha muito. Você é uma pessoa do bem, eu acredito nisso. Uma pessoa honesta, uma pessoa trabalhadora, cumpridora dos seus deveres. Porém, os resultados positivos não aparecem. E por que não aparecem? Falta projeto. Ou, se tem projeto, falta a luz brilhar em teus caminhos. Por isso tem descido, ao invés de subir. Mas Deus promete que você vai subir. E é por isso que na segunda-feira nós estaremos aqui em 3 grandes concentrações, determinando que Deus ainda esse ano venha realizar os projetos da sua vida. Seu projeto vai se cumprir, porque está escrito. Às 8 horas da manhã, às 3 horas da tarde e especialmente às 19h30, às 7h30 da noite. Será uma reunião de uma hora de duração. Em uma hora nós vamos clamar a Deus, orar e iremos dar a direção à luz da Bíblia para que você possa então adquirir fé, porque a fé vem pelo ouvir a palavra de Deus e começar novamente a projetar e que a luz venha brilhar nos teus caminhos. Na oportunidade, nós estaremos entregando para você uma pasta como esta que você está vendo agora, meu projeto para 2018 e uma chave como esta, chave da autoridade em forma de cajado, também escrito 2018. Por que autoridade? Porque o cajado representa autoridade. Quando Moisés estava diante do Mar Vermelho e o povo de Israel ali, não tinha bote, não tinha barco, não tinha lancha, não tinha nada. Enquanto isso, os egípcios vinham para matá-los. Moisés começou a clamar.
Mas Deus disse: por que clamas a mim? Manda o povo marchar. E você, Moisés, levanta o teu cajado, usa a tua autoridade e divide o mar. E quando ele usou a autoridade, o povo passou. Passou e começou uma nova etapa de vida. Então, você vai receber graciosamente essa pasta para você escrever o seu projeto, colocar dentro. E daqui a pouco eu vou estar falando mais sobre o projeto. E uma chave como essa também, graciosamente, em forma de cajado. É um chaveiro para você colocar e trazer na segunda-feira. Eu convido a todos, tá? O católico, o espírita, o evangélico, o empresário, o profissional liberal, o lojista, o autônomo, você que está desempregado, endividado, o aposentado, o pensionista, a dona de casa, você que quer prosperar ainda esse ano, para estar conosco. Aqui na rua Teixeira de Gouveia, número 1254, bem no centro, no coração de Macaé. Nós temos também aqui um amplo estacionamento para que você possa vir com seu automóvel. Segunda-feira nós estaremos com você. Quero chamar mais um intervalo. Daqui a pouco volto falando mais sobre esta segunda-feira. Você está emocionado? Muito, apóstolo. Você mora onde? Moro em Ferraz de Vasconcelos. Você foi abençoado? Muito abençoado, graças a Deus, apóstolo. Depois que eu conheci o seu Deus, Deus está me prosperando. É você que está aparecendo o dízimo ali, não? Isso, não coisa? Apóstolo. Está aqui o dízimo. 3, você 1200, é dizimista? 3.220. Só o dízimo? Só o dízimo. Que bênção, hein? Graças a Deus. Para quem está na crise aí fora, hein? É, apóstolo, mas... Você está chorando? Para quem serve a Deus não tem crise, não, apóstolo. Tem não, né? Deus prosperou o homem e vai prosperar mais ainda, né? Em nome de Jesus. É só o começo, né? É verdade. Você é dizimista, é coluna da obra, né? Sou dizimista, coluna, ofertante. Que bom. Não deixo de contribuir com a obra. E não faz falta para você, não? De jeito nenhum, apóstolo. Vem cá, filhinho. Todos os propósitos para você. O dízimo 3.000 e... 3.000, quanto dízimo? 3.220, apóstolo. Vem cá. Se o dízimo é 3.000, quanto que é a renda, igreja? 30, 30 e pouco, né? 32. Qual a camisa? Ah, meu pai. Peraí, você nunca pediu nada, eu te conheci pedindo. Eu encontrei você na rua, você falou: apóstolo, me tira das drogas. Eu falei: eu não, meu Deus, tira, não foi? É, brincadeira, eu te dou uma camisa. Você não tem caspa, não? Não, porque... Hein? Primeiro, o senhor é meu pai na fé. Quantos anos você tem? Eu tenho 42 anos, apóstolo. Você é mais novo do que eu, então eu posso ser seu pai. Ué, mas você tá mais derrubado que eu, não tá, não? Pra 42, né? Você bebia pinga também? Tchau. Sorriso, por quê? Porque chorou? Já chorei muito. Muito, muito mesmo. Muitas vezes nas madrugadas frias ou nas madrugadas geladas eu ficava ali meditando um pouco ao efeito de drogas. Ali. Ah, era drogado. E, hein? Era, 15 anos. Hã? 15 anos. Jesus. Na droga, 3 overdoses de cocaína, muitas vezes o nariz sangrava e eu queria obter mais aquele objeto, aquele pó pra dentro do nariz e... Ele é alto, agora eu percebi por que ele fica assim. Né? Cadê o bispo que estava com ele? Ah, é por isso, ele é bem comprido, né? Vai lá. E o Deus desse ministério me alcançou, lembro que numa madrugada... Eu lembro assim, eu não conhecia, só para não estender muito, mas quando eu... Uma certa vez eu falava, cara, eu queria tanto me libertar das drogas, mas eu não consigo. E eu estava trabalhando com um rapaz e ele falou assim para mim, meu, eu conheço alguém que pode se libertar, que é uma minha avó, ela vai sempre nessa igreja. A igreja estava no início ali, aí um rapaz do Chapeuzão, negrão lá do Chapeuzão, invocado lá. Ele... Rapaz, é possível. Como é que... Quem foi que falou isso você? Foi um rapaz lá na Zona Leste ali, no São Mateus. Ele falou aqui, o negão aqui? Ele falou, tem uma igreja que a minha avó vai,
que é de um negrão lá, de chapéuzão lá, de cowboy lá, muito invocado. Ele... Invocado? Isso, ele falou, ele tem cura. De vez em quando ele dá umas lapadas, mas lá, se você... Falou que eu dou lapada? Falou. Falou que de vez em quando dá uns puxão, mas ele falou que... Mas é cura, pode ir que é cura. Foi uma vez que eu vim, aí eu me... Cheguei meio drogado ainda, aí liguei a televisão em casa, e aí caiu no canal do Apóstolo. E aí, eu tava sentindo uma dor muito forte. Nesses dias eu já tinha dado início de overdose. E aí começou a sair lágrimas, escorrer líquido das minhas pernas, dos meus pelos. E meu coração começou a disparar de uma tal maneira. E naquele dia eu vi que eu ia morrer. E eu sentindo, eu soprava assim, não conseguia encontrar fôlego, porque eu tinha cheirado tanto, eu tinha passado 3 dias. Comecei numa sexta, saí, foi num domingo, já na madrugada. Ninguém sabia onde era que eu estava, que eu não dava. Eu desligava meu telefone, não queria saber, saía no meio da malandragem. E aí foi nisso que ocasionou tudo isso. E aí naquela madrugada gelada eu vim e coloquei, cheguei em casa, liguei na televisão, caiu no canal do senhor. O senhor falou, ei, você aí que tá com essa dor aí. Aí eu olhei assim, falou, ó, você não vem pela minha fé não. Não vem pela sua fé não, vem pela minha, que em nome do Senhor Jesus, essa dor que tá aí vai passar, em nome de Jesus. Nessa hora aí, eu só fechei os olhos, eu achei que não ia passar daquela noite. Mas naquela noite eu acordei, dormi, acordei, morri, eu tô vivo, graças a Deus. Desculpa, posso, mas... Minha mãe queria morrer ao me ver nesse estado. Quantas vezes ela falou, meu, eu prefiro ver a morte do que você desse jeito. Pessoas diversas querendo me matar. Meu, tiros, marcas de tiros. Aqui, isso aqui não foi pouco. Meu Deus. Aqui não foi pouco. Aqui no pescoço, aqui de raspão. Então foi uma vida super perturbada, apóstolo. E hoje eu vejo, daquele tempo pra cá, todos os meus amigos, todos... estão mortos, e o que sobrou estão presos, enfermos. Fiquei sabendo, poxa, quando eu encontrei um colega aí de muito tempo, ele falou, cara, você ainda está vivo, o boato que rola lá na quebrada é que você já partiu. Eu falei, para esse mundo sim, mas para Cristo eu estou vivo, em nome de Jesus, e quero resgatar a vida para ele, apóstolo, quero ser usado, porque eu sei que a unção que tem no Senhor é forte, é grande. É muito. Eu lembro de uma vez, quando o Senhor me abraçou, tinha uma pessoa perturbada na minha casa, na mesma hora ela caiu. Só do Senhor me abraçar aqui no altar, ela caiu lá no ABC, na frente da minha casa, na sala da minha mãe. E o pessoal ninguém descobriu o que era. Aí chegou um rapaz evangélico e falou, minha irmã, isso aí não é normal não, isso aí é algum demônio. E eu, naquela hora, o Espírito Santo veio e falou assim, foi um abraço que o apóstolo te deu. Falei, em nome de Senhor Jesus, a partir de hoje eu estou liberto. E para honra e glória, eu sirvo esse Deus. Eu sirvo... Droga mais não? Nunca mais. Crime? Crime nunca mais. Eu quero ganhar almas para Cristo. Cristo depende de nós, desse testemunho, para que outras vidas venham ser alcançadas, vizinhos. Vamos falar desse amor. Esse ministério aqui é um ministério real, verdadeiro. E aqui acontece sim, milagres acontecem. Faz um teste para ver, vem sem compromisso algum. Só fala assim, se Deus é na vida desse homem mesmo, como usou aquele jovem, ele vai usar na tua vida também. Põe os pés aqui para você ver, faz um teste. Sem compromisso algum. Não precisa você ser desse ministério. Hoje sou livre. Aleluia, Deus só quer o nosso bem. Hoje sou livre, livre para sempre, amém. Para sempre, amém. Para sempre. Coisa linda, hein? Quando eu olhei para ele ali, eu vi que o Espírito do Senhor estava na vida dele. Que alegria no coração de Deus. Ao olhar para ele, eu vi que o Espírito do Senhor, a presença de Deus. Eu senti a presença de Deus ao olhar para ele. E ele era escravo de Satanás, tem cheio de marca de buraco de bala, você viu? Pescoço, nas pernas.
Quanto é que vale isso? Igreja Mundial do Poder de Deus. A mão de Deus está aqui. Então, você mais uma vez viu o poder de Deus manifestado através de vidas, de pessoas, de gente. E aqui, graças a Deus, não tem maquiagem. É tudo assim, ó. As pessoas contam, relatam, não tem aquela produção antes. São pessoas reais para você sentir e ver que mesmo Deus pode fazer na sua vida. Mesmo. E nessa segunda-feira, Deus vai fazer coisas grandes na sua vida. Segunda-feira agora. O projeto de Deus para você, ainda esse ano, um projeto de prosperidade, um projeto de fartura, um projeto de abundância. Você vai receber uma pasta como esta e nela você vai colocar o seu projeto, escreve na folha, recorta, desenha, escreva, coloca dentro dessa pasta, porque eu vou pedir que você me entregue esse projeto. Eu vou pedir que a senhora me entregue esse projeto. Por quê? Porque eu vou fazer o que Deus fez com Abraão. No capítulo 15 de Gênesis, Abraão estava desanimado porque queria um filho e até então não tinha. Deus promete a ele um monte de coisas. Deus promete para ele que o galardão seria sobremodo grande. E ele questiona Deus. Ele questiona Deus. Senhor, o que o Senhor vai me dar ainda se eu continuo sem filho? E o herdeiro da minha casa é o Damasceno Eliezer. A mim o Senhor não me deu nenhuma descendência e um servo que nasceu na minha casa será o meu herdeiro? E no versículo 4, Deus disse para ele: a isto logo respondeu o Senhor: não será esse o seu herdeiro, mas aquele que será gerado de ti será o teu herdeiro. Então, conduziu-o até fora e disse: olha para os céus e conta as estrelas, se é que o podes. Será assim a tua posteridade. Ele creu no Senhor e isso lhe foi imputado para justiça. Deus teve que tirar Abraão de dentro da tenda, num lugar onde a visão dele era limitada, e conduziu até fora. Até fora. Ele contemplou os céus. E segunda-feira eu vou receber o seu projeto. E no final da última concentração eu vou levar esse projeto para apresentar a Deus diante das três maiores criações de Deus depois do homem. Nós, seres humanos, somos a maior criação de Deus. Mas depois de nós existem três maiores criações, que é o céu, a terra e o mar. E elas estão juntas na praia. Eu vou levar o seu pedido para a praia. E diante das três maiores criações de Deus, do céu, terra e mar, eu vou pedir para que Deus venha realizar o seu projeto. Que as riquezas dos céus, que as riquezas que vêm da terra e que as riquezas que vêm do mar cheguem até a tua vida. Segunda-feira agora, às 8 horas da manhã, às 3 da tarde e especialmente o grande clamor, às 7:30 da noite, aqui na rua Teixeira de Gouveia, no número 1254. Você é o nosso convidado todo especial. Empresário, trabalhador, profissional liberal, você que está perdendo tudo, mas quer que Deus venha mudar essa situação. Na oportunidade também você vai receber uma chave como essa. Tá certo? Quero chamar o último intervalo agora e eu vou voltar com as considerações finais e realizar
a oração em seu favor. Você que se encontra aflito, abatido, doente em um leito de um hospital, preso em uma cela, desempregado, endividado, seu casamento e sua família estão desmoronando, se sente desamparado, desanimado e só, saiba que existe uma esperança, alguém que se importa com você. Vamos falar com Deus. É momento de oração. Nosso Deus e nosso Pai, em nome do Senhor Jesus, aqui diante das três maiores criações do Senhor depois do homem, o céu, a terra e o mar, estamos aqui para clamarmos pelo teu povo. Pessoas que estiveram conosco nesta segunda-feira, às 8 horas da manhã, às 3 horas da tarde, às 7 e meia da noite, que deram crédito à nossa palavra, que creram na nossa pregação, que receberam o chamado e se fizeram presentes e trouxeram seus projetos. Eu apresento aqui, meu Pai, cada projeto desse empresário, desse trabalhador, desse aposentado, desta dona de casa, desta pensionista, deste microempreendedor individual, deste autônomo, deste lojista, deste profissional liberal, desse que está desempregado, endividado, que quer a sua empresa, meu Deus, saindo do vermelho, quer multiplicar as vendas, fechar grandes contratos, construir a sua casa, reformar, pagar as dívidas, abrir a sua empresa, sim, adquirir o seu carro, ter a promoção, o aumento de salário, enfim, são tantos projetos, Senhor, que nós apresentamos a Ti nesse momento. Que as riquezas que vêm dos céus venham até as nossas vidas, a vida dessas pessoas. Que a riqueza que vem da terra e que a riqueza que vem do mar chegue até eles. Pois nós determinamos, em o nome do Senhor Jesus, que aonde esta pessoa fizer uso dessa chave, da autoridade, que venham se abrir portas. Portas, em nome de Jesus, amém. Segunda-feira que vem, você é o nosso convidado. Se você quiser buscar a pasta e a chave, essa pasta que você vê agora novamente, esta chave, só você nos procurar na nossa sede em Macaé, na rua Teixeira de Gouveia, número 1254, e nós vamos entregar para você no centro de Macaé, tá bom? Segunda-feira nós aguardamos por você às 8 da manhã, 3 da tarde e às 19h30. E estaremos de novo aqui diante das três maiores criações de Deus depois de você. Você tem o direito de ter uma vida abundante, porque Jesus prometeu. Venha tomar posse dela nessa segunda-feira. Fique na paz, que Deus abençoe. Igreja Mundial do Poder de Deus. A mão de Deus está aqui.